De todos os tempos. E a gente relembra o passado e já pega todas as novidades do presente. Gostoso, né? Agora ó, aproveita para falar nisso. Corre, que começou, leva tudo na Veste Casa. Você sabe que é hora de garantir produtos de qualidade por um preço que cabe no nosso bolso, né? E na Veste Casa a gente encontra tudo. Em cama, mesa, banho e decoração. E olha só essa oferta que a Veste Casa preparou, separou para a gente. Tá precisando de toalha de banho? Olha isso, toalha de banho, Veste Casa, só 10 reais, gente. Não dá nem para acreditar nesse preço, né? Mas é verdade. São diversas opções de cores e ótima absorção. Toalha de banho veste casa. Só 10 reais cada. Gente, é barato demais, né? Então corre, porque por esse preço, vou te dizer que vai acabar rapidinho, vai evaporar. Acesse a vesticasa.com.br, e encontre a loja mais próxima a você. Mas se você preferir, pode comprar, aproveitar essa oportunidade dessa grande promoção pelo site mesmo. Super fácil, rápido, seguro e ainda, o que é bom, que a Veste Casa entrega em qualquer Canto desse país. Leva tudo, veste casa. Só quem fabrica pode vender tão barato e com tanta qualidade. Já aproveite, vestecasa.com.br. Dá uma, navega uma navegadinha ali, porque o que não falta é oportunidade. Você vai gostar. Bom, vamos para o nosso departamento de jornalismo?